A todos, invocando as bênçãos e a proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia dá início aos trabalhos desta sessão. Ordem dos trabalhos para a terceira sessão ordinária a ser realizada no dia 2 de março de 2017, quinta-feira. Solicito ao senhor secretário que faça o controle de presença dos senhores vereadores. Senhor presidente, boa noite. Todos os vereadores encontram-se presentes, com a ausência do vereador Edilcinho Rodrigues. Mas ele está no plenário. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências recebidas. As correspondências encontram-se à disposição dos vereadores na Secretaria da Casa. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das ementas das indicações. Indicação número 122, o vereador Xandinho Ferrari, propondo ao Executivo elaboração de projeto de lei para isenção de pagamento de IPTU a pacientes acometidos com câncer. Número 123, do vereador Xandinho Ferrari, sugerindo ao Executivo elaboração de projeto para inserção da optometria nos cuidados primários da visão para o benefício da população paulinense. Número 124, do Xandinho Ferrari, solicitando ao Executivo a construção de uma pista de skate na Lagoa do João Aranha. De número 125, também do vereador Xandinho Ferrari, indicando ao Executivo instalação de uma ciclofaixa no entorno da Lagoa do João Aranha. De número 126, do vereador João Mota, indicando ao Executivo a doação da lenha da poda das árvores da cidade ao Fundo Social de Solidariedade. De número 127, do vereador João Mota, propondo ao Executivo a continuidade do Festival de Bandas Gospel. De número 128, vereador João Mota, sugerindo ao Executivo operação tapa-buraco nas ruas Alcides Vanderlei Pontes, Palmira Andrieta Pontes, Ana Rosa de Almeida Neves e Mariusa de Souza Ferrari, no bairro São José. De 129, do vereador Danilo Barros, propondo ao Executivo realização de estudos para mitigar a poluição do rio Atibaia em nosso município. De número 130, do vereador Danilo Barros, propondo ao Executivo que seja feito um estudo visando a melhoria no tráfego de veículos na rua São Bento. No número 131, do vereador Danilo Barros, solicitando ao Executivo o patrulhamento ostensivo da Guarda Municipal no bairro Parque da Represa. De número 132, vereador Tiguila Paz, solicitando ao Executivo o retorno do adicional de insalubridade para os servidores da área da Prefeitura afetadas pelo corte do benefício em outubro do ano passado. De número 133, do vereador Tiguila Paz, solicitando ao Executivo estudos para a criação de programa habitacional para segurados do Instituto Pauliprev, que não possuem casa própria. De número 134, do vereador Tiguila Paz, propondo ao Executivo sinalização de limite de velocidade nas principais ruas do bairro Bom Retiro, priorizando as ruas 10 e 21. Número 135, vereador Tiguila Paz, sugerindo ao Executivo o retorno do prêmio Produtividade Integral para a Guarda Noturna. De número 136, o vereador Zé Coco, sugerindo ao Executivo a inversão de sentido único de direção para sentido duplo da ponte Chamas do Progresso, onde dá acesso à rodovia Professor Zeferino Vaz, com o intuito de se criar uma alça de acesso da rodovia para a cidade. Número 137, vereador Zé Coco, propondo ao Executivo a criação do Departamento da Saúde e Bem-Estar Animal. Número 138, vereador Zé Coco, indicando ao Executivo a instalação de semáforo no cruzamento da Avenida Ermelinda Pádua Pietrobon com a Avenida Pio XII. Número 139, também do vereador Zé Coco, solicitando ao Executivo a intervenção junto à Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, o aumento da disponibilização da vacina contra a febre amarela para o nosso município. De número 140, vereador Zé Coco, sugerindo ao Executivo a elaboração de projeto de lei denominando Orlando Carlos Fávaro a Praça do Condomínio Alemac. De número 141, do vereador Flávio Xavier, indicando ao Executivo o fechamento das vias de acesso às escolas, EMEIs e creches nos horários de entrada e saída dos alunos. De número 142, do vereador Flávio Xavier, propondo ao Executivo a transformação do Rodoshopping em terminal de integração, bem como a criação de mais 5, um em cada região do município.
Número 143, vereador Flávio Xavier, sugerindo ao Executivo descentralização da Guarda Municipal com a criação de uma base comunitária em cada região da cidade, com viaturas, policiais de plantão e patrulhamento ostensivo em nosso município. De número 144, vereador Flávio Xavier, solicitando ao Executivo a criação de um programa habitacional municipal contínuo e autossustentável, que todo mês contemple moradias beneficiando os moradores de Paulínia. Número 145, vereador Marcelo D2, sugerindo ao Executivo implantação de uma base móvel de saúde, a fim de realizar exames e atendimentos médicos básicos para toda a população paulinense. De número 146, vereador Marcelo D2, propondo ao Executivo, junto ao órgão responsável, a instalação de redutores de velocidade em frente à creche Pequeno Príncipe, localizada na Avenida José Padovani, no Jardim Leonor. Número 147, vereador Antônio Miguel Ferrari, o Loira, indicando ao Executivo a criação de um hospital adequado para atendimento de crianças especiais. Número 148, também do vereador Loira, solicitando ao Executivo a implantação de postes de iluminação pública e sinalização de trânsito na Avenida Irene Karcher, localizada no bairro Betel. De número 149, do vereador Loira, propondo ao Executivo a instalação de lombada de sinalização na entrada e na saída da portaria do Residencial Pazete, próximo ao bairro Saltinho. De número 150, do vereador Loira, indicando ao Executivo a ampla reforma e instalação de academia ao ar livre na praça localizada no cruzamento da Rua das Rosas com a Rua das Magnólias, no bairro Presidente Médici. De número 151, do vereador Loira, solicitando ao Executivo a possibilidade, na possibilidade, junto à aviação Passaredo, do aumento nos horários dos ônibus que atendem o bairro Betel, via Lanza, localizada na Avenida Irene Karcher, passando pela rua Armando Botasso, seguindo para a rua José da Costa. De número 152, vereador Marquinho Fiorella, sugerindo ao Executivo a construção de rotatória no entroncamento das avenidas Engenheiro Roberto Mange, João Aranha e José Padovani, bairro Alto dos Pinheiros. De número 153, vereador Marquinho Fiorella, propondo ao Executivo estudos visando a redução do ITBI, Imposto sobre Transmissão de Bens Imóveis, para a regularização dos imóveis no bairro Alto dos Pinheiros. Vereador Marquinho Fiorella, sugerindo ao Executivo realização de melhorias no Parque das Flores. De número 155, do vereador Marquinho Fiorella, indicando ao Executivo a reativação do Hospital de Queimados no município de Paulínia. Número 156, também do Marquinho Fiorella, propondo ao Executivo estudos visando o funcionamento 24 horas da UBS São José. Número 157, vereador Fábio Valadão, solicitando ao Executivo a possibilidade de transformar a estrada de servidão, que se inicia entre os quilômetros 120 e 121, da rodovia Professor Zeferino Vaz, sentido Campinas-Paulínia, mais especificamente depois da ferrovia, em via pública municipal. De número 158, do vereador Fábio Valadão, propondo ao Executivo sinalização de trânsito nas áreas escolares do município de Paulínia, conforme especificações do Código de Trânsito Brasileiro. De número 159, vereador Edilcinho Rodrigues, propondo ao Executivo a criação do adicional de risco para funcionários públicos da Defesa Civil. De número 160, do vereador Edilcinho Rodrigues, sugerindo ao Executivo a instituição da Defesa Civil nas escolas municipais como matéria extracurricular, com espaço na programação anual. De número 161, também do vereador Edilcinho Rodrigues, indicando ao Executivo a revitalização do canteiro central da Avenida José Paulino, conforme especifica. De número 162, também do vereador Edilcinho Rodrigues, sugerindo ao Executivo a elaboração de projeto de lei para regularização de construções clandestinas no município ou isenção de multa cobrada para esta finalidade. De número 163, vereador Kiko Meschiati, propondo ao Executivo a criação da Secretaria do Trabalho. De número 164, vereador Kiko, sugerindo ao Executivo a criação do orçamento participativo. De número 165, do vereador Kiko Meschiati, sugerindo ao Executivo regularização do comércio irregular. De número 166, vereador Kiko Meschiati, propondo ao Executivo a manutenção ou destinação final dos veículos parados no barracão da Prefeitura. De número 167, também do vereador Kiko Meschiati, sugerindo ao Executivo a construção de uma área recreativa para crianças e academia ao ar livre, na praça localizada na Avenida Doutor René Pena Chaves, no bairro Monte Alegre 1.
de número 168, do vereador Duca Zelato, indicando executivo parceria ou convênio com o SESC para a realização de tratamento dentário, de número 169, do vereador Duca Zelato, solicitando executivo a construção de um centro comunitário no bairro Betel. De número 170, do vereador Duca Zelato, propondo executivo a poda no mato no entorno da creche do bairro Betel. De número 171, do vereador Duca Zelato, solicitando executivo a construção de um ponto de ônibus com cobertura na Avenida João Vieira, próximo ao número 1561, no bairro Bela Vista 2. De número 172, a vereadora Fábia Ramalho, sugerindo ao executivo a demarcação e identificação de vagas de estacionamentos para idosos e deficientes na região central. De número 173, da vereadora Fábia Ramalho, indicando ao executivo a construção de pista para skate no poliesportivo do Monte Alegre. 174, vereadora Fábia Ramalho, propondo ao executivo o recapeamento asfáltico da rua Benedito Jorge Leone, no bairro Bom Retiro. E, concluindo, de número 175, também da vereadora Fábio Ramalho, solicitando ao executivo providências quanto à colocação de lombada na rua Antônio Quirino da Silva, na altura do número 230, Monte Alegre 1. Antes de passar a palavra aos vereadores, gostaria de agradecer a presença do senhor José Carlos Almeida, secretário da Defesa Civil, do senhor Cícero José Januário, presidente do PT, do senhor Paulo de Souza, secretário do Meio Ambiente, do senhor Eduardo Berenguel, secretário da Habitação, senhor Carlos Alberto, presidente do PRP, da senhora Cláudia Pompeu, presidente do sindicato, senhor Benedito Lima, assessor do deputado, da deputada Ana Perugini, senhor Mauro Datruque, ex-vereador dessa casa, e senhor Paulo Mota, presidente do PRTB. Senhor Paulo Mota, presidente do PRB, me desculpe. A palavra está livre para os vereadores que quiserem fazer uso. Com a palavra, o vereador Flávio Xavier. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores, vereadora. Boa noite a todo, a toda a plateia aqui presente, ao público. Boa noite aos que nos assistem pela internet. Também gostaria de agradecer, um agradecimento especial ao assessor parlamentar, o Benê Lima, que na minha estadia em Brasília, juntamente com o vereador Danilo, em busca de emendas, nos recebeu com muita honraria lá, com muita gratidão. Inclusive, a deputada Ana Perugini fez emendas para o nosso município, destinou mais de R$100 mil para a área da saúde, também destinou aquele kit do Conselho Tutelar, e o carro está sendo providenciado, um Aircross, que vai ser entregue no nosso município logo, logo. Também dizer que a nossa ida em Brasília foi bastante importante. O Benê também nos levou até um anexo do Ministério da Saúde. Existe uma possibilidade desse resgate das UPAs que foram perdidas. E a gente teve com o chefe de gabinete, deixamos lá o nosso, as orientações, e está previsto um retorno nosso lá para buscarmos, para fazermos o pedido, oficializando de novo essas UPAs, tentar resgatá-las para Paulínia. Também a gente teve a oportunidade de ver e saber como funcionam as emendas parlamentares. A deputada falou que vai disponibilizar para o próximo orçamento lá do, do,
do governo federal, mais verbas aqui de emendas para o nosso município. Benê, muito obrigado pela estadia, muito obrigado por você estar presente aqui hoje na sessão e uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Tiguila. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas vereadores, vereadora Fábia, a todos que estão aqui presentes hoje, em especial aos servidores, aqueles que estão também em suas casas, nos assistindo pela internet, tenham todos uma boa noite. Senhor presidente, fiz aqui uma pauta aqui, um pouco quanto longa, mas muito importante. Primeiramente, gostaria de comunicar aqui os servidores, a população, sobre a CEI da Poliprev. Atualizando a população, especialmente aos servidores públicos sobre a CEI da Poliprev, na próxima semana, a comissão deverá estar recebendo do Instituto Poliprev mais de 2 mil documentos, entre pareceres técnicos de todos os investimentos realizados, atas do Comitê Financeiro de Investimentos, do Conselho de Administração, bem como de todas as APRs, Autorização de Aplicações e Resgates, compreendidas entre os anos de 2002 e 2016. A partir do recebimento dessa documentação, será possível analisarmos individualmente cada investimento realizado com o dinheiro do servidor público municipal e elaborarmos a lista de pessoas e fundos de investimentos a serem ouvidos pela comissão. Também estamos aguardando documentos e informações importantes da CVM, Comissão de Valores Mobiliários, sobre os fundos de investimentos utilizados pelo Poliprev. O pedido foi feito na semana passada diretamente ao presidente da CVM, senhor Leonardo Porciúncula Gomes Pereira, que com certeza contribuirá com as investigações dessa comissão, rumo aos esclarecimentos de todos os fatos envolvendo os investimentos milionários feitos pela Poliprev em fundos altamente suspeitos. Falando em Poliprev, senhor presidente, a população, os servidores que estão aqui, gostaria de falar um pouquinho sobre a medicação número 133, onde solicita ao Executivo estudos para a criação de programa habitacional para segurados do Instituto Poliprev, que ainda não possuem casa própria ou então terrenos. Bom, todos nós sabemos, aí escutamos, até o vereador Fiorella falou sobre um fundo conhecido, né, que foi investido num hotel chamado Golden Tulip. E todos os fundos são de previdência, têm que ser aplicados e que tenha rentabilidade. Investir em empreendimentos imobiliários que possam beneficiar diretamente os servidores, que são os verdadeiros donos da Poliprev, seria um grande caminho para poder utilizar o dinheiro que é do próprio servidor com ele mesmo. Ao investir em hotéis, como dei exemplo agora ao Golden Tulip, por que não investir em empreendimentos, negócios jurídicos que possam beneficiar diretamente o servidor do nosso município? O fundo de previdência, o Poliprev, pode ter a mesma eficiência que o FGTS, um outro fundo, né? Pois passamos, muitas vezes nós passamos em alguns empreendimentos e nessas obras está escrito lá, construídos pelo fundo FGTS. Então, muitas vezes hoje somos obrigados a ver investimentos em hotéis, em outras cidades, e o próprio servidor que pode ser utilizado com o dinheiro dele mesmo, que é da Previdência, da Poliprev, e isso não é feito. Então, acho que poderia ser feito um consignado com os servidores. Eu acredito, tenho quase certeza, que um fundo desse não seria um fundo perdido, como aconteceu recente aí com o caso da NSG, o caso do Fundo Porcão. Bom, terceira pauta minha, senhor presidente, colegas, não sei se vocês acompanharam o final de semana, quem assistiu televisão aí, um canal fechado, TNT. O secretário de Cultura levou mais de 40 dias para aparecer na Prefeitura de Paulínia, após ser nomeado dia 1º de janeiro. E, quando voltou, nem esquentou a cadeira. Fez as malas e se mandou para comentar o Oscar 2017 pelo canal fechado TNT. Mesmo tendo, segundo informações, que os dias dele não foram pagos, é correto ter um secretário na cidade
que mal aparece na cidade, que mal aparece para trabalhar. Então, deixo aqui um questionamento ao senhor prefeito, a importância de ter um secretário como esse. Por falar em secretarias, a de obras e serviços públicos precisa sair da inércia e que se encontra e começar a funcionar, pelo menos nas áreas mais básicas. A cidade está novamente uma verdadeira peneira de tantos buracos. Segundo informações, a população não contará mais com o serviço das caçambas para descartar os entulhos. A Corpus foi contratada emergencialmente e, no entanto, houve redução dos serviços prestados pela empresa. Teve até demissão na semana passada. Toda a secretaria tem dotação própria. Portanto, precisamos fazer e executar e fiscalizar pelo planejado pelo governo em todas as áreas. Esportes e recreação está se fazendo. A partir de amanhã começa o campeonato futsal. Né? Foi passado agora o próprio final de semana passado com a Secretaria de Turismo fazendo o carnaval. Então, eu acho que é de grande importância aqui a cobrança, lembrando que toda a crítica construtiva é de importância, de grande relevância para o nosso município, para que a cidade comece, né, passou o carnaval e ela tem que começar a andar. Porque tá muito difícil os trabalhos. Por falar, eu gostaria aqui de falar de uma munícipe. Ela fez ela marcou esse vereador, munícipe chamado no Facebook Luci Silva, falando sobre a situação dos carros, dos veículos que transportavam os idosos para o centro geriátrico. Então, estou aqui passando a mensagem direto a todas as pessoas envolvidas, principalmente a Luci, que este vereador ele foi atrás para saber o que estava acontecendo. Fui conversar na Secretaria de Saúde e tive a informação que esses carros, né? E lembrando, mais uma vez, a situação, né? Isso aí não pode deixar de descartar, a situação que o atual executivo pegou a nossa cidade, principalmente em vários contratos, e esse é um deles, na situação do transporte, onde até uma munícipe alegou que foi na gestão passada, tinha o contrato estava falho, mas a administração atual alegou que eles renovaram o contrato. Existe duas vans, uma van está em São Paulo fazendo uma revisão e outra van está presente. Falou que depois que essa outra van, eles estão cobrando por retorno dessa van, só que a hora que a van retornar, essa que está trabalhando, ela irá para São Paulo. Então, aí a gente fica, como que está a situação hoje? Precisamos muito desses veículos dentro da cidade. E aí, como que faz? Será que esses veículos parados estão sendo cobrados? Então, e quem está pagando com tudo isso é a população, aquelas pessoas que frequentam lá o centro de geriatria. Não poderia, falando tão importante, falando em transportes, não poderia deixar aqui de falar rapidamente sobre a situação aqui do transporte, aqui os veículos que foram anunciados por esses vereadores para doação ao executivo. Mais uma conversa com o presidente da casa, o presidente, ele falou que eram os carros conquistados por esta casa, foi de outras gestões, e se os casos, deixando aqui para todos que às vezes verem os vereadores utilizando os carros, vai falar, mas Cadu, por que não foi doado esses carros? Foi alegado a situação também de cada da secretaria ter o seu orçamento, a secretaria de segurança ter o seu orçamento, então foi passado pelo presidente dessa casa que, para não prejudicar as próximas legislaturas, não foi doado esses carros ao executivo. Gostaria também, para finalizar, dar os parabéns aí à Secretaria de Esportes. Começa amanhã o campeonato de futsal, cobrado aqui por esses vereadores. E ressaltar aqui, finalizando o meu tempo, a importância aqui, foi muito cobrado por este vereador na gestão passada e não poderia deixar de estar cobrando agora, o retorno aqui do adicional de insalubridade
daqueles funcionários que trabalham no hospital retirados indevidamente pela gestão passada e também sobre a situação do prêmio produtividade integral para os guardas noturnos. Está aqui esse vereador dando continuidade nas cobranças da mesma forma que fez na gestão passada. E aqui, para finalizar, na próxima quarta-feira, dia 8, é o Dia Internacional da Mulher. Gostaria aqui de parabenizar todas as mulheres, principalmente as que estão aqui nesse plenário, em especial a vereadora Fábia e todas as mulheres que se envolvem e lutam pela política do nosso país. Vou finalizar, presidente. E também para todas as mulheres da nossa cidade, em especial a minha mãe, a dona Maria das Graças, a qual homenageio a todas as mulheres da nossa cidade, que superam todas as dificuldades do passado e enfrentam os desafios do presente por amor aos filhos, aos netos, bisnetos e por aí vai. Parabéns a todas as mulheres da nossa cidade. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, vereador Fiorella. Senhor presidente, nobres companheiros, companheira vereadora, população aqui presente, população que nos assiste pela internet, quero aqui cumprimentar também a Guarda Municipal de Paulínia aqui presente, todos os presidentes de partido, imprensa em geral, funcionários e secretário da Defesa Civil, estou vendo aqui, em nome de qual cumprimento todos os secretários aqui presentes, vi aqui também o secretário Paulo Sedema, enfim, toda a população presente, funcionários desta casa. Senhor presidente, tive a honra, agora há pouco, de receber em meu gabinete a presença do senhor Jorge Wood, uma das pessoas ligadas ao Hospital do Câncer de Barretos. Ele é representante, ele é a pessoa que capta recursos nos municípios para ajudar o Hospital do Câncer de Barretos e também que vê a capacidade de cada município em receber esta entidade, que é o Hospital do Câncer de Barretos. E, para minha surpresa, eu não sabia, Paulínia, no último ano, encaminhou 5 pacientes para o Hospital do Câncer de Barretos para ser atendido lá e, com isso, gerou 54 atendimentos lá nesse município. Então, vem a importância que é. Nós estamos a 350 quilômetros da cidade de Barretos e encaminhamos munícipes para o atendimento lá. E, dentre a conversa, a possibilidade da instalação desse hospital no nosso município. Nós conversamos sobre o hospital que está sendo construído em Campinas e foi até discutido, né, por que ter mais um aqui em Paulínia. Aí eu passei para ele o tamanho da nossa região, nem ele sabia. Só Campinas, com mais de 1.200.000 habitantes, Sumaré, com seus 300 e tralalá, Americana, né, e Paulínia, com mais de 100 mil habitantes hoje. E viu a importância realmente de ter uma outra unidade na nossa região para atender os nossos munícipes e também os munícipes da região. Então, o trabalho que se começa é um trabalho formiguinha, onde a gente foi lá, recebeu um representante aqui, vamos conversar com o prefeito para que nós possamos fazer uma visita para aprofundar essa vinda dessa unidade do Hospital do Câncer para Paulínia, e vamos trabalhar e torcer, pedir a Deus para que tudo dê certo e nós conseguimos, para que a gente consiga trazer essa unidade para cá. Fica registrado, então, aqui a presença hoje do senhor Jorge Wood, representante do Hospital do Câncer de Barretos, aqui em Paulínia. Muito obrigado, agradecimento a ele por ter vindo até a nossa casa. Sobre a Pauliprev, senhor presidente, pegar um gancho nas palavras do vereador, senhor Edil Tiguila, as reuniões vêm sendo feitas, né, presidente? E, paralelamente a isso, senhor presidente, eu gostaria, presidente da comissão, gostaria de indagar sobre aquela pedalada fiscal que houve com a Pauliprev no ano passado. Eu acredito que a comissão já poderia se antecipar às audiências, a essa documentação que está vindo, e providenciar as possíveis providências que poderiam ser tomadas em relação àquela pedalada fiscal. Já adiantando com essa documentação, pedindo
para o Paulo e Prev, para elas se anteciparem em relação a isso, para que a comissão pudesse, junto com os vereadores, analisar e já tomar providência em relação àquela pedalada fiscal. E fica aqui também registrado nos anais desta casa o tempo que o bairro João Aranha tinha uma base da Guarda Municipal no bairro João Aranha. Nós tínhamos uma condição maior de atender as pessoas daquela região e hoje nós perdemos essa base da Guarda Municipal, perdemos a tempo, né? Fica aqui a dica para o secretário de Segurança. O bairro João Aranha, como é um bairro plano, próximo do São José, Leonor, de repente, mesmo sem viatura, comprando algumas bikes, a gente poderia treinar os guardas para estar naquela região tomando conta. Quem conhece bem a região do João Aranha sabe a dificuldade que é dos comerciantes em relação à Praça do João Aranha. A Praça do João Aranha hoje é totalmente tomada por alcoólatras, onde a maioria são moradores do bairro, então, com isso, a assistência social não consegue desenvolver um trabalho, mas, se nós tivéssemos alguns guardas ali, nós conseguiríamos, pelo menos, uma prevenção maior. Para quem não sabe, no Marieta Dian, hoje, teve um ocorrido lá, eu não tive acesso à ocorrência ainda, mas parece que foi uma coisa grave, que teve a movimentação de várias viaturas, muitas viaturas mesmo, né? E com uma base da guarda ali, com certeza, a gente poderia, pelo menos na prevenção, tentar amenizar um pouco a segurança daquela região, Leonor, João Aranha, Marieta, São José. Então, fica aqui um apelo ao secretário de Segurança para que estude uma forma de levar novamente essa base para a nossa região ali da ponte para cima, que seria um ponto importante. No momento seria só, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Dr. Fábio Valadão. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, várias autoridades aqui, tanto políticas, funcionários públicos, guarda municipal, diretoria sindical, enfim, também todos que nos assistem pela internet, muito boa noite. Senhor presidente, de maneira bem breve, inicio aqui deixando meus mais sinceros cumprimentos à nossa velha senhora Paulínia, nossa cidade onde a gente vive, onde eu particularmente criei raízes, onde eu fiz verdadeiros amigos, onde eu tenho tentado me sedimentar profissionalmente, onde pretendo constituir minha família. Então, antes de mais nada, parabéns, Paulínia, porque em que pese tantos percalços que tivemos durante o tempo, a cidade tem uma capacidade maravilhosa de se reerguer e agora também não vai ser diferente. Justifico minha ausência, inclusive, no corte do bolo. Tenho uma situação pessoal que tenho enfrentado com a minha família, que estou com um tempo bastante restrito, mas deixo meus cumprimentos aqui também a todos que puderam participar e a toda nossa população. Falo também aqui, talvez, na maior festa popular aqui da nossa cidade, que foi o Carnaval. Vejo aqui o secretário Davi na plateia, já aproveito para o cumprimentar. Pelo que fiquei sabendo, também não tive oportunidade de comparecer, mas foram 3 noites, me parece que todas elas com muita gente. Chegou até a mim apenas um percalço lá no dia da questão da área central, questão dos dinos, mas nada que tenha estragado o brilho da festa e do evento. E apenas faço uma ponderação, e pegando um gancho, companheiro Tiguila, que mencionou aqui o secretário da Cultura, me fez pensar aqueles vídeos que eu estava vendo na internet, se a gente não tem que massificar mesmo, se a gente não tem que ponderar a questão da cultura da nossa cidade, porque o que a gente viu nas festas é uma população muito, muito, muito carente de qualquer coisa. A festa foi super simples, o gasto insignificante perante o orçamento, né? E até a emenda que eu coloquei no final do ano, ela é importante porque a gente começa a entender um pouquinho mais de orçamento público. Então, a gente tem que parar com esse negócio. Ah, mas poderia ter gasto esse dinheiro no hospital.
Não, não poderia. O dinheiro do hospital é um, o dinheiro da cultura é outro, o dinheiro do turismo é outro. Então, eu acho que, na medida do possível, foi um investimento que trouxe retorno para a sociedade. Então, eu deixo aqui meus parabéns e faço essa ponderação com o secretário. Eu, particularmente, tenho seríssimas reticências em relação à indústria do cinema. Isso não é segredo de ninguém. Eu tenho inúmeras manifestações aqui do plenário. Eu acho que quanto mais dinheiro a gente investir no nosso povo, nos artistas locais, nas pessoas daqui, com certeza esse investimento ele vai ser muito melhor visto pela população e, sem dúvida, também vai ganhar muito mais com isso. Também deixo aqui, já me adiantando, os cumprimentos ao Dia Internacional das Mulheres, em nome da minha amiga Fábia Ramalho e todas as mulheres da plateia, aquelas que nos assistem pela internet. E já faço um gancho aqui para agradecer meu companheiro Zé Coco, Edilcinho, que não veio hoje, companheiro Danilo, porque no último dia 20 fizemos uma homenagem aqui de duas mulheres bastante conhecidas aqui na cidade. Foi a dona Tosca, e quem não conhece a dona Tosca, né, faz parte, a própria história da cidade, e também a dona Rose Watanabe, um currículo maravilhoso, me deixou muito feliz em poder fazer uma homenagem para essas duas grandes mulheres aqui do nosso município. Eu ia também falar de alguns requerimentos de outros vereadores meus também, eu vou deixar para um momento oportuno, vou deixar só um pedido especial para o líder de governo, para o Kiko. Tem chegado, tanto pelas redes sociais quanto por e-mail, de diversas formas, inúmeras críticas que eu reputo bastante injustas até quanto ao governo. Eu não votei, não trabalhei para, todo mundo sabe para quem eu trabalhei nas últimas eleições, mas, como cidadão da cidade, eu torço para que o governo ande, para que as coisas aconteçam. Então, a gente vê uma série de críticas que são infundadas, muitas delas maldosas e outras por desconhecimento. Então, eu deixo aqui uma ponderação e um recado para você levar, especial para o prefeito, para ele trabalhar um pouquinho melhor a comunicação externa dele, né? Comunicação do município com a sociedade. Talvez essa reforma administrativa que a gente vote em primeira discussão ajude muito isso, não apenas ele, mas a toda a cidade acompanhar um pouquinho melhor o trabalho, porque eu tenho certeza que muito está sendo feito, mas não chega para a gente, né? A gente está com bastante dificuldade, inclusive, de saber qual é o planejamento estratégico e os projetos aí em curto, médio e longo prazo. Então, fica aqui um pedido especial para o Kiko, para que o prefeito repense essa questão da comunicação junto à sociedade. Então, por hora é isso, senhor presidente. Obrigado. Boa noite a todos. Com a palavra, vereador Zé Coco. Boa noite, senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Fábia Ramalho, ao público presente, sindicato. Em nome do meu amigo Celismar, cumprimento todos presentes, também aos secretários, secretário de Indústria e Comércio, pelo bom trabalho que foi realizado no primeiro mandato do prefeito Dixo em relação ao aniversário da cidade, um aniversário simples, mas foi tranquilo. Também com o apoio da Guarda Municipal, que fez um belíssimo trabalho no carnaval, nas praças, onde aconteceu. Também cumprimentar a Defesa Civil, presente aqui na Câmara em massa. Estamos aqui sempre para votar os projetos que venham a beneficiar o funcionário público e a todos. Também quero cumprimentar a imprensa, a internet, quem está nos assistindo na internet por tempo real. Quero aproveitar o momento que o secretário do Meio Ambiente, Paulo, se encontra. Pela segunda vez, estou representando aqui uma indicação, propondo ao Executivo a criação do Departamento de Saúde e Bem-Estar Animal, que vai ser responsabilidade da Secretaria do Meio Ambiente, para ele avaliar e cuidar com bastante carinho. Também quero parabenizar todas as mulheres. Dia 8 é o Dia das Mulheres. Também quero parabenizar e cumprimentar o secretário do Meio Ambiente. Dia 20
2022, vai comemorar o Dia das Águas, e agradecer minha equipe de trabalho e a todos que estão presentes. Uma boa noite. Muito obrigado, presidente. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra. Em seguida, passaremos à segunda parte, ordem do dia. Mas não estava aí, né? Com a palavra, vereador Danilo. Senhor presidente, boa noite. Boa noite aos demais vereadores, vereadora, amiga Fábio Ramalho. Qual o cumprimento já estendo a todas as mulheres de Paulínia, a todas as mulheres que estão aqui na Câmara, funcionárias aqui da Câmara, bem lembrado pelo vereador Tiguila. Esse mês é um mês especial para todas as mulheres. E a nossa luta na campanha, no partido, era ter feito mulheres, né, vereadoras, não conseguimos, mas está bem representado aqui por você, que num futuro próximo, aí, quem sabe, tenha mais mulheres dentro do parlamento, dentro da Câmara Municipal. Isso é importante, traz novas ideias precisas, né? Como a gente tem ouvido da nobre vereadora Fábio Ramalho. Quero saudar e cumprimentar toda a população aqui presente, todos os secretários, presidente de partidos, funcionários públicos, em nome do Davi, secretário de Turismo, e aproveitando, né, falando já de Brasília, de mulheres, do secretário que já está aqui, o de Turismo, nós tivemos contato com a deputada Ana Perugini, foi uma dos gabinetes que nós procuramos lá, né, Flávio? O Flávio fez uma tabela de deputados que tiveram voto aqui em Paulínia, pelo menos dos 5 principais, para que nós pudéssemos bater na porta desse deputado pedindo, né, retorno. A questão política a gente deixa para outra hora, né, Flávio? Mas teve deputados que, os 2 dias que nós pudéssemos, ficamos lá, nem abriu a porta do gabinete, né? E deputado que, na eleição aqui, bateu firme aqui em Paulínia. Então, a gente já percebe, era a época, nós estávamos lá, estava tendo sessão. Então, muito gabinete aberto, e tivemos o gabinete da Ana Perugini aberto. Está aqui o Benê Lima, né, assessor da Ana Perugini, participando dessa sessão. Uma honra ter você aqui. E obrigado pela recepção que nos deu lá em Brasília. E foi interessante, porque quando nós chegamos no gabinete da deputada e nós nos apresentamos que nós éramos de Paulínia, ele disse da questão do kit do Conselho Tutelar, que foi um benefício cedido pela deputada federal Ana Perugini. E ele falou da dificuldade do carro. E eu disse, olha, por coincidência, eu falei na sessão passada sobre isso, a gente precisa de caminhos para que nós possamos recuperar ou não perder, né, o carro lá, e para que feche o kit de uma forma completa, porque os outros itens já chegaram, o conselho tem usado, tem ajudado na atividade do dia a dia. E ele passou os trâmites, o caminho, e nós já procuramos o secretário de Promoção Social, né, Fábio, que foi bem receptivo, foi proativo, solícito, e eles já estão com toda a documentação. Tenho certeza que nós não perderemos esse carro, e vai ser importante aqui para a nossa cidade. E também a Ana Perugini enviou, através aí do pedido do Flávio Xavier, R$100 mil para ajudar na área de saúde. Com isso também, nós somos no gabinete do deputado Paulo Freire, que é o presidente aqui regional, estadual do meu partido, o PR, responsável, né, pelo PR aqui na região. E nós também conseguimos mais uma verba, né, que ele destinasse, o que ele guardasse no seu orçamento, mais uma quantia de verba para a cidade de Paulínia. Então, o que eu tenho percebido? Que os vereadores têm feito a sua parte, os deputados de alguma forma também tem feito, tem registrado, tem mandado. E o que é difícil, e que muitas vezes emperra as emendas de chegarem, é o executivo, é a área que tem que fazer os projetos, que tem que
registrar num sistema chamado Sinconve, e muitas prefeituras não têm pessoas especializadas para registrar os códigos, para colocar em ordem. Aí vão perdendo os prazos e acontece o que aconteceu com a UPA, acontece com várias emendas que a cidade já perdeu por causa de desorganização. Eu lembro que, quando estava no PCdoB, nós tínhamos o ministro, que era o Aldo Rebelo, em Ciência e Tecnologia. Nós conseguimos, para a cidade de Paulínia, 3 telecentros, que era bem bacana, divulguei, mas, infelizmente, Paulínia perdeu o prazo e nós não recebemos os 3 telecentros. Então, esse é o apelo que eu faço também, que se forme uma comissão especial de funcionários públicos, que é o mais interessante, que saiba mexer nesse sistema para que cadastre e que não perca essas emendas, para que Paulínia consiga ter essa ajuda do governo federal. Interessante que, quando eu mandei a mensagem para um contato que eu tenho em Brasília, ele disse: olha, como estão as emendas para esse ano, a gente consegue alguma coisa? Ela disse: é a última, na quarta-feira, é a última semana de você protocolar pedidos aqui. Então, rapidamente, nós fomos, e aí nós conseguimos mais R$ 300 mil para a área do secretário, né, que está aqui, de eventos, Davi. Então, juntando 300 mil do Paulo Freire, mais 300 mil, né, que o Manuel Filhos da Fruta, acho que disse aqui, com mais 100 mil ali. Então, assim, no primeiro ano, quase 500 mil que nós fomos buscar, os deputados destinaram, e que agora falta, de fato, chegar e ser usado esse dinheiro, ter retorno para a população. Então, o Davi se mostrou solícito, né, Davi? De lá mesmo, nós, o deputado ligou para o secretário, combinaram daqui mais um tempo o secretário ir para Brasília e já arrumar tudo que tem que arrumar a casa aqui para que nós possamos receber mais R$ 300 mil. Os outros 500 mil que nós recebemos ano passado, que foi 250 mil para o PIR do Mini Pantanal e mais 250 mil para o Zeca Malavase, nós íamos perder, né, segundo o Davi me disse, e aí ele correu atrás também lá. Se Deus quiser, ainda esse ano vai inaugurar, né, Davi? Não sei se é esse ano ainda, ou pelo menos o Zeca Malavase, o pedalinho, não sei se é esse ano ainda, mas a sua intenção é de usar o quanto antes essa verba, e é isso que a gente quer, né, que volte o pedalinho ali no Zeca Malavase. Então, a gente está bem afinado. Quero parabenizar aí o Davi, que foi a primeira pessoa que eu procurei esse ano, quando mudou o governo, o primeiro secretário que eu fui, falei: olha, Davi, a gente não pode perder esse R$ 500 mil, me ajude. Nós ganhamos, divulgamos. Então, graças a Deus, ali na secretaria, estou sendo bem amparado, bem recebido. Já a questão das UPAs, é muito importante dizer aqui que, lá em Brasília, nós lembramos, né, da grande divulgação que foi a ter perdido a UPA, enfim, e nós fomos num setor lá de UPAs e SAMU, conversamos com o técnico da área lá, o responsável da área, e, obviamente, foi através da intercessão do assessor da Ana Perugini, que está aqui. E lá ele foi bem claro que o presidente Michel Temer, aonde as pessoas perderam o prazo, que foi prorrogado e foi dado prazo, ele recolheu todo esse investimento e as cidades perderam, e, enfim. E nós pedimos a possibilidade de reaver esse investimento. E eles analisaram, perceberam, eles têm o controle da cidade, que aqui foi uma troca de prefeito, né, e que a nova gestão tem que mostrar interesse. Eu falei: mas como mostrar interesse? Aí ele deu diversos documentos que nós trouxemos para Paulínia, que o prefeito tem que se enquadrar, assinar e demonstrar vontade de receber, porque ele disse que a intenção desse setor não é tirar a UPA, não é tirar as coisas, é dar as UPAs, é contribuir com o desenvolvimento do Brasil, com o desenvolvimento das cidades. Então, isso que foi importante, que existe a possibilidade. Agora, uma coisa também, nós ficamos cientes lá, que se, por exemplo, acho que não acredito nisso, mas se não tiver interesse ou se perder o prazo, R$ 500 mil, é isso, né? R$ 500 mil vai ter que ser devolvido para o governo federal. E, dependente disso, já vai ter que devolver esse dinheiro para o governo federal. Então, isso é muito importante a gente tentar
conversar, dialogar, trazer as UPAs para a cidade. Eu acho que vai ser importante na minha visão. Nós já conversamos com o secretário, chefe de gabinete, foi muito solícito também, mostrou boa vontade, e nós estamos esperando um retorno do prefeito nessa situação, e com certeza a gente vai dar um retorno para a população. Além disso, existe também aqui os programas dos ministérios que nós fomos contemplar também. Eu queria ler para a população. Aqui é um ofício, né, destinado a mim, Danilo Basso, vereador da Câmara de Paulínia, reafirmando nossa conduta nesse parlamento, cumpre-me na condição de legítimo representante no Estado, informar-lhe que iniciou o recebimento de proposta para o programa 2017 pelo meio do SINCONVE. Segue abaixo as informações necessárias. Então, aqui a gente tem o código, o nome do programa, no caso, é do Ministério da Agricultura. O que, que pode ser feito? Aquisição e fornecimento de máquinas e equipamentos agrícolas, processamentos agroindustrial e estradas vicinais. Então, tem um prazo e também mais um projeto para o Ministério de Turismo. Depois vou passar para o secretário também, Davi. Então, senhor presidente, são essas as minhas palavras nesse primeiro momento. As demais falas eu quero deixar para a segunda hora do dia. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Fábia Ramalho. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres colegas. Muito boa noite, servidores municipais, guarda municipal presente. Quero também cumprimentar e agradecer aos vereadores que antecederam a minha fala, parabenizando o Dia Internacional da Mulher, que vai ser comemorado dia 8 de março. E aproveito, de uma forma muito carinhosa, muito singela, para cumprimentar de uma forma especial as copeiras que têm nos atendido. Em nome delas, estendo meu cumprimento a todas as guerreiras, mulheres, servidoras aqui dessa casa. Quero dizer o nome aqui, senhor presidente, da Magda e da Fátima. E, de uma forma muito especial, a Andréia, ela é esposa do meu amigo Lau, né, de muitos anos de comunidade, de escola. Então, eu cumprimento também a Andréia, em nome de todas as mulheres guerreiras que saem para trabalhar, que lutam pelo seu ganha-pão, e também por aquelas que hoje estão na vulnerabilidade social, na invisibilidade social, que às vezes não tem oportunidade de exercer um trabalho digno, laboral, fora de suas casas, e que merecem toda oportunidade desse mundo também. Então, por isso, cumprimento todas as mulheres aqui, em nome da Andréia, aquelas que estão nos assistindo em casa. De uma forma especial, eu não sei onde está sentado o Eduardo Berenguel, o secretário de Habitação. Cumprimento todos os secretários presentes. E quero reforçar, de uma forma muito carinhosa também, que a gente está aqui aprendendo a cada dia que passa. Então, assim, me perdoem os outros colegas se eu não citar, mas eu até anotei aqui o Fiorella, o Manuel Filhos da Fruta, o Flávio e o Danilo Barros também, que falaram sobre a importância desse vínculo, desse contato nas esferas estadual e nas esferas também federal, né? E aí, no dia 17 de fevereiro, nós estivemos em contato com o deputado Flavinho e fomos muito bem recebidos. Eu e toda a equipe do nosso gabinete, quero aproveitar e estender o meu agradecimento através da nossa equipe, dos assessores que nos auxiliam e que estenderam esse contato aí, conseguiram estreitar, na verdade, com o deputado federal Flavinho. E foi muito bacana, porque nós não fomos só em nome do nosso gabinete, nós fomos falar em nome dessa casa, que todo e qualquer recurso que possa ser destinado aqui para o nosso município, todo mundo ganha, né? A população ganha, ela merece, e todo mundo ganha. Não tem um individualismo, e a gente pode trabalhar de uma forma coletiva. E eu fiquei muito satisfeita de saber das emendas federais que ele destina, por exemplo, na área da saúde, destinou uma verba significativa na Casa de Misericórdia de São José dos Campos.
E ele nos deixou muito tranquilos, assim, no sentido de que, vereadora, se a documentação estiver em ordem, se o município estiver caminhando certinho, até comentei outro dia, se não me engano, com o vereador Kiko, nosso líder de governo, em relação à CND, né? A gente batendo um papo aqui nos corredores, a importância de tudo isso estar em ordem. Por quê? Porque a gente só tem a ganhar, é só ponto positivo, sobretudo destinado para a área da saúde. E ele também me falou sobre destinar emendas parlamentares para os CRAS, e eu aproveito para deixar registrado aqui para todas as minhas colegas da Secretaria de Promoção e Desenvolvimento Social, as assistentes sociais que também lutam todos os dias para que tenham atividades, trabalhos mais efetivos, mais focados, políticas públicas respeitadas e voltadas para esse segmento também. Então, nós estamos batalhando, e que não é só uma iniciativa do gabinete da vereadora Fábia Ramalho, e sim de todos os vereadores dessa casa, do nosso município de Paulínia. Parabéns, Paulínia, mais um ano, né, que se passa, e Deus nos confia o desafio de estar aqui e de batalhar por aquilo que é melhor para todos nós. Então, dias melhores virão. Nós cremos nisso. Uma boa noite a todos e até mais. Com a palavra, vereador Manuel Filhos da Fruta. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite aqui ao público presente. Boa noite à Guarda Municipal. A todos vocês. Quero aqui cumprimentar a presidenta do sindicato, a senhorita Cláudia, e em nome dela, todas as mulheres, minha amiga Fábia Ramalho, parabéns, meu amor, e todas as mulheres. Paulinho, do CEDEMA, meu amigo, Laércio, do transporte, o Nilton, diretor da educação, Davi, secretário, parabéns, Davi, pela festa, pelo carnaval, muito lindo. Parabéns. O senhor Almeida, da Defesa Civil, o senhor Mauro Torres, toda a minha equipe aqui presente, meu amigo Lino, obrigado, Lino. E quero falar para vocês que foi muito gostoso, muito bom, né, minha amiga, parceira, fazer parte do corte do bolo. Foi uma coisa ali para mim muito, muito gostoso, emocionante, onde eu vi aquelas crianças ali felizes. E tivemos o prazer de dividir aquela alegria com as crianças, cortar o bolo, entregar o bolo. Eu fiz até algo a mais, fui lá, retirei as bexigas, passei para as crianças, passamos, né? Muito obrigado ao prefeito, e que Paulínia merece muito mais. Quero aqui agradecer a todos vocês. Uma boa noite, os meus advogados aqui presentes mais uma vez, o doutor Antônio Trefilho, o doutor João Leonardo, meu colega parceiro Kiko Meschiati, D2, meu amigo aqui Ferrari, parceiro, e todos vocês aqui presentes. Uma boa noite, fique com Deus e até a próxima. Com a palavra, vereador Zé Coco. Boa noite, senhor presidente. Gostaria de deixar registrado aqui, senhor presidente, um pedido que eu fiz ao gabinete do prefeito. É um pedido simples, mas que já fazia algum tempo que eu vinha pedindo, que era a troca do sofá do velório, a qual hoje fiquei satisfeito e feliz. Foram tirado os sofás, que é onde tinha barata, todo danificado, e colocaram as poltronas, aonde a pessoa que vai sentar tem mais consegue visualizar melhor, e dando mais tranquilidade e conforto para quem está naquele momento tão difícil, junto com a sua família, com seu ente querido. Então, gostaria de deixar registrado, agradecer ao gabinete do prefeito, a ele e toda a sua equipe. Sei que não está fácil hoje, sem diretores, sem funcionários, está fazendo o que pode. Então, quero deixar registrado. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Antes de passar a
segunda parte, ordem do dia. Gostaria de cumprimentar e agradecer a presença do senhor David Rodrigues, secretário de Turismo e Eventos. Em seguida, passaremos à segunda parte em ordem do dia. Primeira discussão do projeto de lei 05 de 2017 do Executivo, que dispõe sobre a reorganização da estrutura administrativa da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. Parecer 005 da Comissão de Justiça, favorável. O projeto de lei de número 05-2017 do Executivo está em discussão quanto à sua legalidade. Ninguém querendo fazer uso da palavra, o projeto de lei número 05 de 2017 do Executivo está em discussão, está em votação. Com a palavra, o vereador Kiko Meschiati. Senhor presidente, vereadores, vereadora Fábia, uma boa noite a todos, a presença de todos aqui. Em nome do secretário Paulinho, parabenizo, agradeço a todos, a presença de todos os secretários aqui presentes. Parabenizar o meu amigo Davi pela festa maravilhosa que ele proporcionou à nossa cidade aí. Foi bacana a festa. Agradecer a presença de todas as autoridades aqui presentes. Bom, no dia de hoje vamos tratar de um assunto que é muito relevante ao nosso município, que já vem de antigos gestores, isso vem se arrastando e vem se arrastando e nunca é concluído. Nossa cidade, com muito tempo atrás, já vem acompanhando essa parte dessa reforma administrativa, e digo isso com plena certeza, cada dia que passa, quem sofre com isso são os servidores públicos e os nossos munícipes. Cada dia mais, fica mais difícil para a gente desenvolver um trabalho e poder passar para a população aí fora qual a situação da nossa cidade. Como eu vi agora aqui de pouco, aqui agora, a cobrança de alguns dos nossos vereadores, cobrando sobre os secretários, cobrando sobre a transparência do prefeito. E isso a gente vai olhando. Eu estive do lado de lá e hoje estou do lado de cá. Eu queria compreender como que esses gestores antigos querem cobrar alguma coisa do gestor atual que está hoje aí, o nosso Dixo prefeito. Certo? Eu acho que temos que respeitar o momento, são apenas 60 dias diante da prefeitura, e eu compreendo hoje a demanda que está colocada nas mãos do nosso executivo. Temos que compreender também a necessidade dos nossos servidores públicos e entrar num acordo com o servidor, porque quem sofre são os nossos munícipes, a nossa cidade fica parada. E hoje vamos ter o privilégio de votar hoje a legalidade dessa reorganização da estrutura administrativa. Então, nesta manhã, hoje, de quinta-feira,
estiveram reunidos com o prefeito Dixo e o vice-prefeito Sandro Caprino para discutir acerca do projeto de lei de reorganização que será votado hoje. Nesta oportunidade, o sindicato apontou que o projeto revogava os cargos de chefia de carreira. O sindicato propôs uma emenda ao prefeito, emenda esta, uma emenda supressiva, que desse dispositivo, mantendo assim os atuais cargos até que haja a segunda etapa da discussão, que consiste na elaboração do plano de cargos de carreira. Desta forma, o sindicato e a prefeitura conseguem garantir as chefias de carreira e também 40% no mínimo para os servidores de carreira. E nessa nova estrutura proposta, firmamos também um compromisso de início imediato da discussão do PCCV, Plano de Cargos de Carreira e Remuneração, através de indicados da prefeitura e também do sindicato, além dos servidores poderem eleger seus representantes para participar da discussão. Em reuniões com cronogramas previamente elaborados, conforme a decisão da juíza Marta Brandão Pistelli, a prefeitura possui no prazo de 6 meses para a conclusão desse trabalho. Outros compromissos firmados foi após outros compromissos firmados. Todas as discussões do PCCV ocorrerá também a segunda etapa da reorganização administrativa, inclusive para que possa haver as adequações necessárias. A prefeitura afirma ainda que procedeu todas as regularizações necessárias para adequar o projeto e as recomendações do TAC, sanando as ilegalidades do projeto. Desta maneira, levamos ao conhecimento dos servidores as medidas até aqui adotadas em defesa dos direitos e interesses dos servidores. Por enquanto é só, presidente. Colocado em votação, o projeto foi aprovado por 13 votos favoráveis, com a ausência do vereador Edilcinho. Com a palavra, o vereador Fábio Valadão. Senhor presidente, colegas vereadores, apenas gostaria de apreciação do plenário a possibilidade de votarmos, então, os requerimentos e as moções em bloco. O pedido do vereador Fábio Valadão está em discussão. Ninguém mais querendo usar a palavra, o pedido está em votação. O pedido de votação em bloco pelo vereador Fábio Valadão foi aprovado por 13 votos favoráveis, com ausência do vereador Edilson. Peço ao segundo secretário que faça a leitura dos requerimentos. Discussão única e votação dos seguintes requerimentos. Número 26, do vereador Xandinho Ferrari, requer informações ao Executivo quanto à anexação dos bairros Marieta Dian, Pôr do Sol, Vila Matilde, São Joaquim e Recanto das Águas para o município de Paulínia. Número 27, do vereador Tiguila Paz, requer informações ao Executivo sobre a empresa Planova, responsável pela reforma e ampliação do Hospital Municipal de Paulínia. Do vereador Flávio Xavier, requer informações ao Executivo referente à regularização do contrato da empresa responsável pela administração dos serviços públicos de água e esgoto em nosso município.
do vereador Fábio Valadão, requer informações ao Executivo sobre a instalação de uma agência do Instituto Nacional de Seguro Social, INSS, e Poupa Tempo em nosso município. Número 30, do vereador Fábio Valadão, requer informações ao Executivo sobre o processo de licitação emergencial realizado e da qualidade da merenda escolar das escolas do nosso município. Número 31, do vereador Fábio Valadão, requer informação ao Executivo. Do vereador Fábio Valadão, requer aos principais bancos da cidade informações sobre melhorias nas condições do atendimento, ampliação de agência, em especial para a região do bairro João Aranha, entre outros. Do vereador Edilcinho Rodrigues, requer informações ao Executivo quanto às dívidas classificadas em restos a pagar e contratos vigentes remanescentes de 2016. Do vereador Lucas Elato, requer informações ao Executivo sobre a continuidade do asfalto das ruas Guilhermina Carilli e Armando de Otaviano, situadas no bairro Jardim Vista Alegre. Os requerimentos estão em discussão. Com a palavra, o vereador Dr. Fábio Valadão. Senhor presidente, colegas vereadores, uma série de requerimentos da mais alta importância aqui da cidade, mas antes de tratar, eu gostaria, especificamente deles, gostaria de fazer uma observação em relação até ao desabafo do nosso líder de governo, e eu acho que ele está coberto de razão. Em relação à minha postura, até para prestar contas aqui para todo o meu eleitorado, é de muita tranquilidade. Eu acho que o prefeito merece um prazo, merece um período de adaptação, merece que os secretários que acabaram de chegar na cidade, eles passem a tomar conhecimento do que está acontecendo. Então, eu também, da minha parte, não acho que seja razoável a gente começar desde já a tirar pedras, porque o município já perdeu muito com isso. É o tipo de política que eu acho que não cabe mais na nossa cidade. Vamos trabalhar de maneira propositiva. Vamos trabalhar, sim, apontando eventuais equívocos. Se tiver algum problema, vamos fazer os apontamentos necessários, mas com tranquilidade. Não dá para simplesmente falar que com 60 dias está tudo errado, e eu concordo plenamente com o desabafo do líder de governo, do Kiko. Gostaria, então, senhor presidente, agora falar especificamente em relação aos requerimentos, fazer coro primeiro ao vereador Xandinho Ferrari, parabenizar ele pelo requerimento de número 26 e falar que você pode contar integralmente, não só com o meu apoio, mas com tudo que eventualmente tiver ao meu alcance para te ajudar nessa batalha, especialmente porque não é de hoje que a gente ouve falar que é da parte do Marieta Dian, Pôr do Sol, Vila Matilde, São Joaquim e especialmente o Recanto das Águas, o que aquelas pessoas sofrem é impressionante. Chega em época de eleição, companheiro, e você vai ver isso, está bem pertinho já das eleições de deputado, vai vir um monte de deputado prometendo a anexação desses bairros na cidade. Eu participo de discussões nesse sentido desde a época que eu era assessor lá atrás. Diversos candidatos vieram aqui, fizeram promessas que esses bairros seriam anexados e, infelizmente, até agora nada. E os prefeitos que passam pela cidade têm todo o problema do mundo para fazer investimento nos bairros e a população quem perde o tempo todo. Então, conte comigo, conte com o meu apoio. Da mesma maneira, o companheiro Flávio Xavier, em relação à empresa responsável pela administração de serviço público de água e esgoto. Realmente, eu era assessor ainda, acho que o companheiro Loira era vereador, talvez Fiorella também. Nós tivemos, inclusive, uma CI aqui discutindo o contrato da Sabesp, gerou um relatório lá, enfim, mas de prático mesmo não aconteceu nada. A Sabesp continua prestando um péssimo serviço
para a nossa cidade. E apenas com a união da Câmara aqui, junto ao prefeito, dos secretários correspondentes, quem sabe a gente consegue fazer alguma coisa ou definir se refaz uma questão contratual ou não, mas essa questão da Sabesp também atrapalha bastante a nossa cidade. Os três requerimentos de minha autoria, gostaria de fazer uma ponderação bastante objetiva com os três. O primeiro é requerendo informações em relação à agência do INSS e do Poupa Tempo no município de Paulínia. Então, na verdade, gente, só para vocês terem uma ideia, existiu uma lei em 2009, a Lei 2996, que cedeu lá um imóvel para o INSS, lá na Argemiro Piva, acho que todo mundo conhece o imóvel, e era para ser, então, uma agência do INSS para poder dar um pouquinho de dignidade ao atendimento da nossa população. E nós estamos em 2016, e o INSS tinha, por lei, de 3 a 5 anos para fazer uma agência aqui. O tempo dele já explodiu e até agora nada. Nós tínhamos, de uma maneira muito precária, funcionando na cidade, um postinho, que era muito mais para fazer contagem de prazo, para aposentadoria, enfim. Me parece que nem o postinho nós temos mais. Então, a nossa população tem que se deslocar ou para Campinas ou para Cosmópolis para poder fazer esses trabalhos. Então, faço aqui um apelo ao INSS para que decida, ou vem para cá ou não vem, porque a gente fica nessa angústia de que vai instalar agência, e isso nunca acontece. A mesma coisa em relação ao poupa-tempo. Eu não sei quantos anos faz que se promete, o governo do Estado promete, a construção e a vinda de um poupa-tempo aqui para a nossa cidade, e eu acho também que está na hora da gente saber se isso vai vir para cá ou não vai vir. Se não vier, também, pelo menos, a gente não fica enganando a nossa população. Tem o requerimento de número 30 da minha autoria, que é uma oportunidade do prefeito explicar em relação à merenda. Então, mantendo a coerência do que eu estou falando. A gente viu inúmeros ataques nas redes sociais e a gente não viu, por exemplo, uma nota que tenha explicado os motivos pelos quais teve que ser feita, então, uma licitação de maneira emergencial e nem como ela vai ser feita. E o prefeito apanhou que nem criança de todo lado. Então, estou trazendo aqui um requerimento e dando a oportunidade dele trazer aqui à baila os motivos pelos quais fez ele, então, fazer essa contratação emergencial em relação à merenda escolar. E, para concluir, um requerimento de número 31, também da minha autoria, em relação aos bancos da cidade. Quem de nós não fica fulo da vida toda vez que tem que ir a um banco? E eu trago para vocês, talvez, um fato que poucas pessoas sabem. Nós temos uma lei aqui municipal, de número 2728, de 2005. Essa lei, inclusive, eu ajudei na elaboração. Na época, eu não era vereador, imagina, eu era assessor. Ajudei, eu prestava assessoria a um vereador e ajudei na elaboração dessa lei. Essa lei exige que os bancos nos atendam num prazo razoável. Salvo engano, era 15 minutos em dias normais, 20 minutos em véspera de feriado e 25 minutos em véspera de pagamento. E convenhamos que nenhum banco da cidade cumpre esses prazos. Então, fica aqui um pedido também ao governo para fazer a fiscalização dos bancos. A nossa cidade não aguenta mais. Eu não sei quantas pessoas da cidade também são correntistas do Banco do Brasil. O Banco do Brasil encerrou uma das agências que ficavam na cidade. A agência que restou está entupida de gente qualquer dia que se chegue lá. Então, há um desrespeito total com a nossa cidade em relação ao atendimento. Isso sem contar que, desde a primeira legislatura que faço parte, estou certeza que os vereadores mais antigos também, a gente reivindica aos bancos a abertura de uma agência na região do João Aranha, ali do São José, para que a população, que é enorme naquela região da cidade, possa ter um banco ali próximo para poder fazer os trabalhos que sejam feitos. No ano passado, salvo engano, aliás, retrasado, eu já fiz esse mesmo requerimento e um dos bancos me respondeu, foi a Caixa Econômica Federal, falando que estava em estudos avançados para se abrir uma agência daquele lado da cidade, mas, infelizmente, nada acontece. Então, trago também, novamente, esses assuntos em discussão para compartilhar com os colegas, para que a gente, junto, consiga fazer uma pressão para ver se algo acontece, ou de atendimento um pouco mais digno da nossa cidade, ou que esses bancos, pelo menos, abram filiais ou reformem as agências para atender um pouquinho melhor o nosso povo. Fica, inclusive, aqui um pedido para o meu presidente, para o Du. Eu havia retratado, acho que na sessão passada,
o problema que nós estamos enfrentando com a Rota das Bandeiras. Então, fica um pedido aqui, esse problema não cessa. Eles continuam fazendo o recapeamento do recapeamento, pintando o que não é necessário pintar, ocasionando um problema enorme para a população que tem que se deslocar, especialmente na área da manhã, né? E eu fico imaginando quantas pessoas não têm que ir, por exemplo, ao médico em Campinas e acabam se confrontando com congestionamentos enormes na saída da cidade, tanto na parte da manhã quanto na parte da tarde. Então, fica um pedido, presidente, para que a gente possa fazer um convite da outra legislatura, nós fomos lá. Quem sabe a gente não traz eles aqui para a Câmara, para que todos os colegas também possam participar e para que a gente abra uma discussão de que, pelo menos, o dia que tiver que fechar as vias, mas que a nossa população saiba com antecedência para poder se prevenir de eventuais problemas que tenham. Então, da minha parte, é isso, senhor presidente, colegas vereadores, público presente. Com a palavra, vereador Tiguila. Falar agora diretamente ao senhor presidente. Senhor presidente, embora não esteja no regimento que quando um colega cita o outro, né, sempre foi feito um acordo aqui, né, um acordo de cavalheiros, que é sempre dado 2 minutos. O vereador Fiorella me citou na primeira parte e o senhor, de forma até autoritária, não permitiu que este vereador falasse, não falar aqui para os colegas e responder apenas o vereador Fiorella, mas para a população, para os servidores, que está ligado diretamente sobre a situação da Poliprev. Então, eu gostaria aqui, quebrando o protocolo, falar sobre a situação da Poliprev. O Fiorella não está, mas falarei aqui aos servidores. O Fiorella, ele falou sobre possíveis pedaladas fiscais que aconteceu na gestão passada. Bom, segundo o artigo 82 do regimento, da Lei Complementar 18, artigo 82, o que fala no artigo 82? Sobre o parcelamento que foi feito, que tinha sido feito no ano passado, e agora recente, vimos no semanário, que está sendo parcelado quase 60 milhões de dívida com a Poliprev. E foi colocado o FPM, né? Eu vou ler o regimento 82 para os servidores saberem, quando se fala sobre a situação da Poliprev. O artigo 82 da Lei Complementar 18, mediante acordo celebrado com o município contendo cláusula em que seja autorizado, se houver inadimplência desse por prazo superior a 30 dias, será efetuado a retenção do Fundo de Participação dos Municípios, o FPM, repassando ao Instituto o valor correspondente a contribuições sociais e seus devidos acréscimos. A atual gestão, ela também fez esse parcelamento, colocando a FPM, mas fica aqui, como eu disse na última sessão, quem está pagando por isso também é a nossa população, porque esses 60 milhões já era para ter sido pagos, e, na verdade, não são 60 milhões, é um valor muito abaixo quanto a isso. Só que o que está acontecendo? Esses valores, quase 1 milhão que vai ser pago à Poliprev, descontando aí, possivelmente, da FPM, era para ser pago, era para ser distribuído para a população em forma de várias melhorias. E esses valores, esses juros, serão cobrados de quem? Então, eu vou à resposta ao Fiorella, também a toda a população. Iremos levantar quem que é o responsável por todos esses juros que vai ser pago pela Poliprev, vai ser pago pelo cidadão paulinense, devido a um erro da administração passada que não fez o pagamento corretamente no repasse à Poliprev, o repasse patronal. Agora, vou falar um pouquinho sobre o requerimento. Gostaria de falar sobre o meu requerimento da situação da Planova. A Planova está aí muitos anos no hospital da nossa cidade e nunca termina, né? E foi noticiado que a empresa, ela dará continuidade no terminal, para terminar os trabalhos. Mas aqui eu vou fazer, já adiantando, que eu farei uma convocação, um convite aí, né, à empresa, para ela poder dar explicações aqui sobre a quantidade de dinheiro já gasto ali e por que não é o término de tudo aquele hospital, né? Então, contendo várias informações nesse requerimento,
Eu vou aqui já adiantando que farei o convite, se der a convocação da empresa Planova, para vir conversar com os colegas. Faz coro também as palavras do vereador Valadão, quando ele diz da anexação dos municípios, no requerimento Xandinho, também sobre a Sabesp, tratamos sobre isso na última sessão. Eu faço aqui o convite a todos para fazer a convocação da Sabesp, para ela novamente vir para essa casa, para poder dar explicações sobre a situação. Também se fala se não tem contrato da empresa e ela está prestando serviços. E a anexação do bairros lá, Marieta, Recanto, entre outras, se vem falando há muitos anos. E, como bem disse, está chegando mais uma eleição aí para deputados e esse projeto de tanta relevância, não só para Paulínia, mas para várias cidades do país, está parado em Brasília e não anda. E aquela população ela sofre por falta de atendimento, entre outras, tanto na segurança, na saúde, porque os veículos na cidade não podem entrar no local. Mas eu gostaria também, para finalizar, quando o vereador ele falou sobre o governo, eu acho que, para um governo andar, eu acho que é necessário as críticas construtivas do parlamento, do legislativo. Somos nós, vereadores, que estamos na rua ouvindo a população. Então, apontamentos, críticas construtivas são sempre válidas para que um governo ele ande bem, em parceria, né, tanto quanto o executivo e o legislativo, para o bem de toda a nossa cidade. No momento era esse, presidente. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador doutor Fábio Valadão. Senhor presidente, colegas vereadores, quebrando aqui o protocolo, apenas para tirar uma dúvida do companheiro Tiguila, então não falo nem em meu nome, falo em nome da mesa. Companheiro, é o seguinte, o presidente designou a mim para fazer um estudo prévio sobre o regimento interno. Eu acho que eu já mencionei, inclusive, isso aqui em sessões passadas, e ele está bem adiantado, e, na verdade, quem sou eu para falar todas as mudanças que têm que ser feitas? E a vereadora Fábia, inclusive, participou comigo de uma reunião junto a uma das grandes professoras da Faculdade de Direito aqui da cidade de Paulínia, a doutora Flávia, onde eu também fiz um convite para que ela me auxiliasse no estudo e na adequação do regimento interno. Inclusive, discutimos isso entre os vereadores, algumas mudanças pontuais. Já era para eu ter feito essa apresentação para o presidente, para que a gente pudesse deliberar em plenário. Mas é o que eu falei, por alguns compromissos e problemas de ordem pessoal, não consegui fazer ainda. E uma das situações que nós tínhamos no passado que estava inadequada era exatamente a questão do aparte na primeira parte das sessões. Então, o artigo 219, ele é bem claro que, na verdade, só vai caber a parte, então, o nosso hábito, aquele de, olha, quando um vereador é citado, ele tem um minuto para poder concluir o raciocínio, enfim, ele só cabe quando de discussões de projetos de lei. Veja aqui, ó, 219.2. 10 minutos para falar durante o expediente em tema livre, sem apartes. Então, só justificando em nome do presidente, na verdade, porque eu coube a mim o estudo do regimento, e essa parte nós já havíamos conversado, que era uma das situações, então, que nós seguiríamos a partir de agora integralmente o regimento interno. Só concluindo, senhor presidente, espero na próxima sessão entregar, então, o estudo prévio, para que a gente possa fazer as adequações para mudar um pouquinho a dinâmica, então, das sessões, quem sabe, se aprovado para o plenário. Obrigado. Com a palavra, o vereador Tiguila. Senhor vereador Valadão, nobre colega, bom, as justificativas, o senhor lembra, né? Os demais colegas reeleitos lembram que quando... e não só da gestão da legislatura passada, eu me recordo que isso aí era de outras legislaturas, do acordo de cavalheiros que existia dentro dessa casa, quando era um citado e poder se falar. Né? Mas o senhor lembra quando diminuiu o tempo de 15 minutos, por causa da quantidade de tempo que demorava, o horário que terminava a sessão, diminuiu a primeira parte de 15 minutos para 10 minutos, cedendo ainda quando for citado da continuidade. Então, não há justificativa quando proibir a fala, quando existia um acordo de cavalheiros, um acordo aqui entre os vereadores, de quando citado se falar. Mas eu entendo sobre a situação de quando você
de fazer agora todas as modificações aí do regimento, de não estar no regimento, mas, lembrando, era um acordo que existia entre os colegas. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, os requerimentos estão em votação. Os requerimentos foram aprovados por 11 votos, com a ausência do vereador Edilcinho, Zé Coco e Marquinho Fiorella. Discussão única e votação das seguintes moções. Número 4, do vereador Danilo Barros, congratulando-se pelo Dia Mundial da Água, comemorado em 22 de março. Número 5, do vereador Danilo Barros, de congratulações pelo Dia Internacional da Síndrome de Down, comemorado no dia 21 de março. Da vereadora Fábia Ramalho, de congratulações com o Dia Internacional da Mulher, comemorado em 8 de março. As moções estão em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, as moções estão em votação. As moções foram aprovadas por 12 votos favoráveis, com a ausência do vereador Edilcinho e Marquinhos Fiorella. Requerimentos de pesar encaminhados pela presidência. Número 32, do vereador Fábio Valadão, pelo falecimento do senhor Paulo Henrique Torres. Número 35, do vereador Duca Zelato, pelo falecimento da senhora Edilaine Cristina Paiola Manzan. Nada mais havendo a ser tratado e ninguém querendo fazer o uso da palavra, comunico a realização da 4ª sessão ordinária no dia 14 de março, terça-feira, às 18 horas. Agradecemos pelas graças e proteção de Deus. A Câmara Municipal de Paulínia encerra os trabalhos dessa sessão. Boa noite a todos.